Olá, olha eu aqui mais uma vez, entrando aqui em sua casa, né? Aproveitando a sua porta aberta na nossa TV e neste programa maravilhoso que é feito para você. O nome do programa, você sabe, é Sarau Eletrônico, trazendo para você o melhor da nossa poesia. Vou começar declamando Eugênio de Andrade, Entre os Teus Lábios. Entre os teus lábios é que a loucura acode, desce a garganta, invade a água. No teu peito é que o pólen do fogo se junta à nascente, alastra na sombra. Nos teus flancos é que a fonte começa a ser rio de abelhas, rumor de tigre. Da cintura aos joelhos é que a areia queima, o sol é secreto, cego o próprio silêncio. Vamos, mulher, deita-te comigo, ilumina meus vidros, entre lábios e lábios, toda a música é minha, mulher. De Eugênio de Andrade também, o poema É Urgente o Amor. É urgente o amor, é urgente um barco no mar, é urgente destruir certas palavras, ódio, solidão e crueldade, alguns lamentos, muitas espadas. É urgente inventar a alegria, multiplicar os beijos, as searas. É urgente descobrir rosas e rios e manhãs claras. Cai o silêncio nos ombros e a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Outro poema, chamado Canção de Eugênio de Andrade. Hoje venho dizer-te que nevou no rosto familiar que te esperava. Não é nada, meu amor, foi um pássaro, a casca do tempo que caiu, uma lágrima, um barco, uma palavra. Foi apenas mais um dia que passou entre arcos e arcos de solidão. A curva dos teus olhos que se fechou, uma gota de orvalho, uma só gota, secretamente morta na minha mão. De Eugênio de Andrade também, algumas reflexões sobre a mulher. Elas são as mães, rompem do inferno, furam a treva, arrastando seus mantos na poeira das estrelas. Animais sonâmbulos dormem nos rios, na raiz do pão. Na vulva sombria é onde fazem o lume. Ali têm em casa, em segredo, escondem o latir lancinante dos seus cães. Nos olhos, o relâmpago negro do frio. Longamente bebem o silêncio nas próprias mãos. O olhar desafia as aves. O seu voo é mais fundo. Sobre si se debruçam a escutar os passos do crepúsculo. Despem-se ao espelho para entrarem nas águas da sombra. É quando dançam que todos os caminhos levam ao mar. São elas que fabricam o mel, o aroma do luar, o branco da rosa. Quando o galo canta, desprendem-se as mulheres para serem orvalho. De Eugênio de Andrade, não sei por que diabo escolheste. Não sei por que diabo escolheste janeiro para morrer. Amigo, a terra está tão fria. Por que, amigo, morreste assim? É muito tarde para as lentas narrativas do coração. O vento continua a tarefa das folhas, cobre o chão de esquecimento. Eu sei, amigo, tu querias viver, tu querias durar, pelo menos durar tanto como o tronco da oliveira que teu avô tinha no quintal. Paciência, querido amigo. Também Mozart morreu. Só a morte é imortal. De Miguel Torga, Orfeu Rebelde. Orfeu rebelde, canto como sou. Canto como um possesso que na casca do tempo a canivete gravasse a fúria de cada momento. Canto a ver se o meu canto compromete a eternidade no meu sofrimento. Outros, felizes, sejam rouxinóis. Eu ergo a voz assim, num desafio, que o céu e a terra, pedras conjugadas no moinho cruel que me tritura, saibam que há gritos como anortadas de vento, violências famintas de ternura. Bicho instintivo que adivinha a morte no corpo de um poeta que a recusa, canto como quem usa os versos em legítima defesa. Canto sem perguntar à musa se o canto é de terror ou de beleza. De Miguel Torga também, Livro de Horas.
Aqui diante de mim, eu, pecador, me confesso de ser assim como sou. Me confesso o bom e o mal que vão ao leme da nau, nesta deriva em que vou. Me confesso o possesso das virtudes teologais, que são 3, e dos pecados mortais, que são 7, quando a terra não repete, que são mais. Me confesso o dono das minhas horas, o das facadas cegas e raivosas, e das ternuras lúcidas e mansas, e de ser de qualquer modo andanças do mesmo todo. Me confesso de ser charco e luar de charco a mistura, de ser a corda do arco que atira setas acima e abaixo na minha altura. Me confesso de ser tudo que possa nascer em mim, de ter raízes no chão desta minha condição. Me confesso Abel, mas me confesso também Caim. Me confesso de ser homem, de ser um anjo caído do tal céu que Deus governa, de ser um monstro saído do buraco mais fundo da caverna. Me confesso de ser eu, tal e qual como vim para dizer que sou eu aqui, diante de mim. De Miguel Torga também, Sísifo. Recomeça, se puderes, sem angústia e sem pressa. E os passos que deres nesse caminho duro do futuro, dá-os em liberdade. Enquanto não alcances, não descanses, de nenhum fruto queiras só a metade. E nunca saciado, vai colhendo ilusões sucessivas do pomar, sempre a sonhar e vendo o logro da aventura. Afinal és homem, não te esqueças, só é tua a loucura onde com lucidez te reconheças. Confiança, o que é bonito neste mundo e anima é ver que na vindima de cada sonho fica a cepa a sonhar outra aventura, e que a doçura que se não prova se transfigura numa doçura muito mais pura e muito mais nova. De Miguel Torga, o poema Súplica. Agora que o silêncio é um mar sem ondas e que nele posso navegar sem rumo, não respondas às urgentes perguntas que te fiz. Deixa-me ser feliz assim, já tão longe de ti como de mim. Perde-se a vida a desejá-la tanto, afinal, só soubemos sofrer enquanto nosso amor durou, não foi? Mas o tempo passou, acalmaria. Não perturbes a paz que me foi dada. Ouvir de novo a tua voz seria matar a sede com água salgada. Natália Correia, o poema. O poema não é o canto que do grilo para a rosa cresce. O poema é o grilo, é a rosa e é aquilo que cresce. É o pensamento que exclui uma determinação na fonte de onde ele flui e naquilo que descreve. O poema é o que no homem, para lá do homem, se atreve. Os acontecimentos são pedras e a poesia transcendê-las na já longínqua noção de descrevê-las. E essa própria noção é só uma saudade que se desvanece na poesia, pura intenção de cantar o que não conhece. De Antônio Osório, um sentido. Porque há um sentido no lírio insensar-se, e no choupo erguer-se, e na urge arborescente ampliar-se, e no cobre primeira cura que dou a vinha procriar-se. E outro pressago sentido há na memória explodir-se, e outro imensurável no amor entregar-se, e outro definitivo na morte render-se. De Antônio Osório, amar. Amar não deve ser desfortuna. O cio transfunde a lagartixa e o homem na criação tenaz, e o bucho, o pólen e as primeiras folhas da vinha virgem. Amor não tem quaresma, nela impetuoso regressa e copula. De Antônio Osório, os loucos. Há vários tipos de louco. O riteriano que barafusta, o solícito que dirige o trânsito, o maníaco que fala só, o idiota que se baba explicado pelo psiquiatra gago, o legatário dos outros, o que nos governa, o depressivo que salva o mundo, aqueles que destroem, e há sempre um, aliás, o mais intratável, que não desiste e escreve versos. Não gosto destes loucos torturados pela escuridão, pela morte. Gosto daquela velha senhora que ri manso pela rua de felicidade. Amo os teus defeitos, de Antônio Osório. Amo os teus defeitos, e tantos eram, as tuas faltas para comigo e as minhas. Essa ênfase de rechaçar por timidez
solidão de fazer trepadeiras, agasalhos para velhos, depois para netos, indulgência de plantar e ver o crescimento da oliveira do paraíso, carregadinha de flores persistentemente caducas. Essa autoridade e irremediável desafio, e a astúcia de termos ambos quase a mesma cara. Peso do Mundo, de Antônio Osório. Olha, a poesia não é, nem nunca foi, uma enumeração ou composto de exuberância, bondade, altitude, nem arado ou dádiva sobre chão prene de mortos. Tampouco foi o arrependimento de Deus por ter criado o homem com o rosto de sua memória ao lado de seus vermes. Tampouco o fôlego dos que amam abrindo a porta límpida do corpo e chovendo sobre a terra, ou carregam como tartarugas o peso do mundo. Nem reverência por um tigre, pela leveza maligna de todas as patas, pela sonolência junto à estirpe aprisionada também na dureza de ser tigre. A poesia é o milagre de uma arma total, de uma só palavra reduzindo o átomo à completa inocência. Não quero muitas e nem poucas palavras, de Aline Bins. Não quero muitas e nem poucas palavras. Não quero definições e nem quero sentenças. Quero apenas caminhar com sede e ouvir-me silenciosamente enquanto atravesso essa vida em tumulto, esse alarde, essa insana busca de tudo para o nada que preciso. Antiga de Malazarte, de Murilo Mendes. Eu sou o olhar que penetra nas camadas do mundo. Ando debaixo da pele e sacudo os sonhos. Não desprezo nada que tenha visto. Todas as coisas se gravam para sempre na minha cachola. Toco nas flores das almas, nos sons, nos movimentos. Destelho as casas penduradas na terra. Tiro os cheiros dos corpos das meninas sonhando. Desloco as consciências. A rua estala com os meus passos e ando nos quatro cantos da vida. Consolo o herói vagabundo, glorifico o soldado vencido. Não posso amar ninguém porque sou o amor. Tenho me surpreendido a cumprimentar os gatos e a pedir desculpas ao mendigo. Sou o espírito que assiste à criação e que bola em todas as almas que encontra. Múltiplo, desarticulado, longe como o diabo. Nada me fixa nos caminhos do mundo. Esquece o futuro, de Michel de Montaigne. Esquece o futuro. Ele não te pertence. O presente te basta. Mas é preciso ser rápido quando ele é mau presente e andar devagar quando se trata de saboreá-lo. Expressões como passar o tempo. Isso espelha bem a maneira de viver dessa gente prudente, que imagina não haver coisa melhor para fazer da vida. Deixam passar o presente, esquivam-se, ignoram o presente, como se estar vivo fosse uma coisa desprezível, porque a natureza nos deu a vida em condições tão favoráveis que só mesmo por nossa culpa ela poderia se tornar pesada e inútil. Tratado Geral das Grandezas do Ínfimo, de Manuel de Barros. A poesia está guardada nas palavras. É tudo o que eu sei. Meu fado é o de não saber quase tudo. Mas sobre o nada eu tenho profundidades. Não tenho conexões é com a realidade. Poderoso para mim não é aquele que descobre ouro. Para mim poderoso é aquele que descobre as insignificâncias do mundo e as nossas. Por essa pequena sentença me elogiaram de imbecil. Veja só, eu fiquei emocionado. Sou fraco para elogios. O valioso tempo dos maduros, Mário de Andrade. Contei meus anos e descobri que terei menos tempo para viver daqui para frente do que já vivi até agora. Tenho muito mais passado do que futuro. Sinto-me como aquele menino que recebeu uma bacia de cerejas. As primeiras ele chupou displicente, mas percebendo que faltam poucas, rói o caroço. Eu já não tenho tempo para lidar com mediocridade, entende? Não quero estar em reuniões onde desfilam egos inflamados. Inquieto-me com invejosos, tentando destruir quem eles admiram, cobiçando seus lugares, talentos e sorte. Já não tenho tempo para conversas intermináveis, para discutir assuntos inúteis de vidas alheias que nem fazem parte da minha. Já não tenho tempo para administrar melindres de pessoas que, apesar da idade cronológica, são imaturos. Detesto fazer a cariação de desafetos que brigaram pelo majestoso cargo de secretário-geral do coral. As pessoas não debatem conteúdos, apenas os rótulos. Meu tempo tornou-se escasso para debater rótulos. Eu quero a essência. Minha alma tem pressa. Sem muitas cerejas na bacia, quero viver ao lado de gente humana, gente muito humana, que sabe rir de seus tropeços, que não se encanta com triunfos, não se considera eleita antes da hora, não foge da sua mortalidade.
Quero caminhar perto de coisas e pessoas de verdade. O essencial faz a vida valer a pena. O essencial faz a vida valer a pena. E para mim, basta o essencial. É que tudo que existia com uma precisão absoluta, e no fundo, o que ela terminasse por fazer ou não fazer, não escaparia dessa precisão. Aquilo que fosse do tamanho da cabeça de um alfinete, não transbordava nenhuma fração de milímetro além do tamanho de uma cabeça do alfinete. Tudo que existia era de uma grande perfeição. Teria por acaso o desejo infantil de ter tudo, mas sem a ansiedade de dever dar algo em troca? Proteção seria a presença. Se fosse protegida por Ulisses, ainda mais do que era, ambicionaria logo o máximo, ser tão protegida a ponto de não recear ser livre, pois de suas fugidas de liberdade teria sempre para onde voltar. Era cruel o que fazia consigo própria, aproveitar que estava em carne viva para se conhecer melhor, já que a ferida estava aberta. Pode-se depressa pensar no dia que passou, ou nos amigos que passaram, e para sempre se perderam. Mas é inútil esquivar-se, pois há o silêncio. Mesmo o sofrimento maior, o da amizade perdida, é apenas fuga. Pois se no começo o silêncio parece aguardar uma resposta, cedo se descobre que de ti ele dar exige. Talvez apenas o teu silêncio. Não entender era tão vasto que ultrapassava qualquer entender. Entender era sempre limitado, mas não entender não tinha fronteiras e levava ao infinito. O bom era ter uma inteligência e não entender. Era uma bênção estranha como a de ter loucura sem ser doido. Era um desinteresse manso em relação às coisas ditas do intelecto, uma doçura de estupidez. Mas de vez em quando vinha a inquietação insuportável. Queria entender o bastante para pelo menos ter mais consciência daquilo que ela não entendia. Temos disfarçado com um pequeno medo o grande medo maior e por isso nunca falamos no que realmente importa. Falar no que realmente importa é considerado por alguns uma gafe. José Ortega y Gasset. Não são as circunstâncias que decidem a nossa vida. A nossa vida como repertório de possibilidades é magnífica, exuberante, superior a todas as historicamente conhecidas. Mas assim como o seu formato é maior, transbordou todos os caminhos, princípios, normas, ideais legados pela tradição. É mais vida que todas as vidas e por isso mesmo mais problemática. Não pode orientar-se no passado, tem de inventar o seu próprio destino. Mas agora é preciso completar o diagnóstico. A vida que é, antes de tudo, o que podemos ser, vida possível, é também e por isso mesmo decidir entre as possibilidades do que em efeito vamos ser. Circunstâncias e decisão são os dois elementos radicais de que se compõe a vida. A vida não elege o seu mundo, mas viver é encontrar-se imediatamente em um mundo determinado e insubstituível. Neste de agora, o nosso mundo é a dimensão de fatalidade que integra a nossa vida, mas esta fatalidade vital não se parece com a mecânica. Não somos arremessados para a existência como a bala de um fuzil cuja trajetória está absolutamente pré-determinada. A fatalidade em que caímos ao cair neste mundo consiste em todo o contrário. Em vez de impor-nos uma trajetória, impõe-nos várias e, consequentemente, força-nos a escolher. Surpreendente condição a nossa vida. Viver é sentir-se fatalmente forçado a exercitar a liberdade, a decidir o que vamos ser neste mundo. Nem num só instante se deixa descansar a nossa atividade de decisão. Inclusive, quando desesperados nos abandonamos ao que queira vir, decidimos não decidir. É, pois, falso dizer que na vida decidem as circunstâncias. Pelo contrário, as circunstâncias são o dilema sempre novo ante o qual temos de nos decidir. Mas quem verdadeiramente decide é o nosso caráter. Espero que vocês tenham gostado da prosa de hoje, dos poemas de hoje. E no próximo programa tem mais. Eu te aguardo. Deixe sempre a porta aberta para a TV Polo e para o nosso programa. Saudações poéticas. Até breve.